Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Adriano TV Modbus. Galera, trazendo mais uma novidade aí. Mas é essa garagem aqui, uma outra garagem diferente aí. Aqui para o Euro Truck Simulator 2. É, eu fiz aqui uma garagem, né? Tipo, editei uma garagem. Fiz a edição de uma garagem aqui, porque a outra garagem lá, galera, não tô tendo problema em pegar e atualizar ela. Eu atualizo ela buga. O que acontece é com essas várias atualizações do Euro Truck aí, foi modificado muita coisa no mapa que interferiu ali, mas não tem problema, a gente está fazendo outra aí. Essa aqui é outro modelo de garagem. Primeira garagem que eu fiz é essa aqui da Itapemirim. Deixa eu sair aqui fora para a gente aí dar uma visualizada aqui na garagem. Esse barulho, esse ronco aqui é um ronco que eu coloquei aí, um som que eu coloquei na garagem, entendeu? Para dar uma climatizada no ambiente, beleza? Para dar um toque de som mais real aí. E essa aqui da Itapemirim que eu fiz, vou deixar o link aí na descrição do vídeo para vocês baixar. Semana que vem vou estar trazendo outra garagem, beleza? Aí eu vou ver qual outra garagem eu vou estar trazendo aí aqui para vocês aí, beleza? É isso aí, pessoal. Vou deixando o link aí na descrição do vídeo para você baixar a garagem e se divertir e jogar, beleza? Antes de estar terminando o vídeo, vou aqui, vem aqui fora. Aqui, ó, coloquei umas fotos aqui também pro lado de fora aqui, ó. A logo da Itapemirim aí, beleza? É isso aí que eu tinha para mostrar para vocês, beleza? Link na descrição do vídeo para baixar. E eu vou ficando por aqui. E até os próximos vídeos que vem por aí. Semana que vem outro modelo de garagem aí. Vou ver qual outro modelo que eu vou fazer. Eu já vou estar trazendo aqui também, beleza? Então vamos lá. Até lá. Fique com Deus e um beijo no coração. E fui!